Olá, chegamos para testar mais um produto em um minuto. E dessa vez, vamos testar a paleta Luminous da Nina Secrets para Eudora. Ela tem 4 cores, uma cor de contorno, uma de um blush matte, iluminador e blush acetinado com leves brilhos. Bom, vou testar a paleta com um pincel multifuncional da marca também, que tem cerdas sintéticas e macias. Devo dizer que a paleta já me preocupa pelo bronzer. Eu sei que não vai bronzear a minha pele, ele é bem do meu tom de pele. Bom, o resultado final, achei que a paleta realmente não combina com a pele negra, o iluminador deixou minha pele acinzentada e o blush não é o melhor tom de blush pro meu tom de pele. Mas ela pode ser muito boa pra construir uma sombra, se for os tons que você gosta. O pincel aprovado, gostei dele, gostei das cerdas, são bem macias. Então é isso, que pena Nina Secrets. A paleta, dessa vez, eu vou reprovar. Mas quem sabe ela não lança uma segunda versão que atenda mais tons de pele. E aí comenta aqui embaixo se você quer que eu teste. O pincel super aprovado e vale a compra. Um beijo e até a próxima!